General, tem uma mulher aqui que diz ser uma representante da colônia do teatro. Ela quer falar com o senhor. Sobre o quê? Ela quer negociar. Negociar? Por que iríamos negociar com aquelas pessoas? Aguarde, senhor, eu vou perguntar. Ah, senhor, ela acredita que uma trégua pode ser mutuamente benéfica. Tenente, atira nela. Senhor? Atira nela e larga o corpo onde aqueles covardes possam encontrar. E se mais alguém aparecer para negociar, atira na cabeça. Entendeu ou não? Sim, senhor. Saindo de área contaminada. Aqui, achei um... Contaminada. Partindo de área contaminada. Cercando a gente!
de área contaminada. Não deixe o Wilson escapar. Imobilizando o alvo! Fica fora do PC! Trauma grave detectado. Agente caído. Área contaminada. Partindo de área contaminada. Eu dou cobertura! Filho da puta! Você... E?
deixa o Wilson escapar. Vou acabar com isso. A unidade do Wilson está fora de ação e você desabilitou a operação química dos herdeiros. Além disso, a Kelsey acabou de confirmar que os sobreviventes da colônia do castelo chegaram em segurança na colônia do teatro. Não dá para desfazer o que aconteceu com eles, mas pelo menos você garantiu que não aconteça com mais ninguém. Volte para a base se quiser aumentar suas habilidades, agente. Entrando em área contaminada. Saindo de área contaminada.
acham que... Caras! Botei o carregador.
Graças a Deus. Se tem alguém que pode salvar esse país, é você. Tecnologia cheia de detectável. Os herdeiros descarrilaram um trem aí perto e estão saqueando tudo lá dentro. Tinha uma reserva de tecnologia Shade e parece que os herdeiros já conseguiram encontrá-la. O cara tá aqui! Tem alguém aí? Tá fudido! Pegue isso aqui!
vendo você. Lançando granada. Dispositivo eletrônico detectado. Com sorte, nada. Ou então eles estão se preparando para marchar até a nossa porta principal. Teria sido melhor aceitar a oferta. Não. Saímos com motivo. Se aceitamos o acordo, somos arrastados para a loucura do Ridgeway de novo. Era o único jeito. Mas isso não nos poupa da morte. Então vamos cair lutando. Alguma coisa útil? Não. Só mais das mesmas porcarias de sempre. Nem sei por que estamos procurando.
recarregar. Me salvando. Necessária assistência médica imediata. Vou recarregar. Estou na barreira, no flanco. Aproximando do marcador. Vasculhe em andamento. Captura algum agente, faz ele abrir a maldita caixa. Não, é só usar o cadáver dele. Marcador próximo. Ah!
reserva está perto, agente. Você tá
isso? Tentando se curar, é? Continua tentando. Que porra!